Aí pessoal, essas luminárias, mano. Olha que louca. Eu acho que é Harry Potter esse aqui, mano. E aí, rapaziada? Pessoal, começando mais um vídeo, galera, ó. Essas bonecas aqui, ó. Barbie, galera, ó. E tem essa aqui, ó, de 60 centímetros. Antigona essa aí, hein? Aí, ó, que top. Essa aqui tá com o vestidão original, ó. E é isso aí, galera. A gente hoje tá aqui na feirinha em São Paulo. Vamos ver se a gente consegue achar alguma raridade, alguma coisa interessante. Tem muita miniatura aqui hoje. Olha esse Pinóquio. Que louco, galera. Não sei como é que faz pra... Deve estar tá solta aqui a linha, mas é maneiro. E é isso aí, galera. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, galera, deixa aquele like, se inscreve no canal. A gente tem também um grupo de colecionadores. Quem tiver interesse, só chamar no Instagram. Vou deixar o link aí na descrição. E é isso aí, galera. Começou, ó, hoje em São Paulo, ó. 5 da manhã agora, hein, galera. Tamo no gás, é nóis. Aí, pessoal, quem nunca viu aí, ó, o Supla grande, ó, foi feito aí, ó. Estrela. Então, existe, ó. Raridade total aqui, ó. Quem gosta de coisa antiga, coisa rara, tem aqui, galera, ó. Aí, ó. Olha esse boneco aqui, ó. 350, eletrônico. Aí, ó. Tem esse aqui também, ó. Só coisa boa. O rapaz tá montando aqui, ó. Banquinho do alemão aqui, ó. Quem quer raridade, ó, só vem aqui, mano. Aí, ó. Tem umas coisas mais novas ali, ó. Kinder Ovo, mas ó. Brinquedo de bolha ali, ó. De plástico. Bolha, mano. Você ganhar um desses, você tinha que ir na festinha. Só coisa maneira, galera, ó. Aí, ó. Copinho da Heineken, ó. Da final da. Da Champions, será que é? Acho que sim. Aí, ó. Manualzinho do Autorama também. É, difícil também de ver. Aí, ó, mascarazinha do Popeye, de papel, aquelas antigamente. Carnaval era assim antigamente. E é isso aí. Vamos seguir na caçada, galera. É nóis. Aí, pessoal, MM aqui, ó, tirando onda no, na praia, ó. Bem maneiro esse aqui, ó. Tá completo, tá com um pouco de risquinho, mas faz parte. Esse aqui tá bem detonadinho, ó. Mas tá bonito, mano. Tem um desse vermelho, tem um amarelo. Eu acho que já vi um azul também. Mas esse tá com a pintura bem detonada. Pra restaurar aqui, quem manja, aí fica fácil, né? Aí, ó. Na visona do... Da NASA, ó. Mattel. E olha aí a quantidade, ó. Olha a quantidade de brinquedo que tem. Aí, ó. Tem bastante boneca hoje, ó. O pessoal pede pra mostrar aí as bonecas. Mas geralmente é bonecas sem roupas, né? São bem desvalorizadas. Dinossauro também. O pessoal pede pra mostrar bastante. Tem miniatura. Miniatura sempre tem. Toda feira praticamente é miniatura, porque... A galera dá prioridade porque é mais fácil de transportar, né? Então, o pessoal coloca na caixa aí, fica facinho de carregar, né? No carro e tal. É. A banquinha da Carol aqui é forrada, galera. Tem até uns tênis aqui enjoado. Box, DVD, ó. Ferramenta. Aí, ó. Só coisa boa, galera. Olha esse itemzinho, galera, que a gente pegou. Original, ó. Também Mattel, ó. Nunca tinha visto. Muito maneiro. Botas, né? Uma boia. Muito legal. Isso aqui vai estar disponível, galera, no nosso grupo. Quem tiver interesse, eu vou deixar o link aí na descrição. É só chamar no Instagram. Primeiro link da descrição, galera, ó. E é isso aí, ó. Vamos continuar na caçada, galera.
E aí, galera, que os caras pegaram aqui, ó. Eu acho que é Harry Potter esse aqui, mano. Muito louco, ó. Todo articulado. Olha, não tem detalhe, não. Talvez ele tenha uma base aqui faltando, mas isso aí é indiferente. Muito maneiro, ó. Deve ter aí uns 20 centímetros. Tranquilo, ó. Peça top aí pra coleção. Esse vai ficar na coleção, né? Meu, maneiro, galera. Aí, pessoal, essas luminárias, mano. Olha aí que louca. Eu achei que era resina, mas não é, mano. É MDF e vinil. Eu acho que é impressão... É impressão 3D? Vocês que fazem, né? Tá. Aí, ó. Eles pegam os bonequinhos já em vinil e aí montam numa plaquinha ali de MDF ali, ó, talvez. Bem artesanal mesmo, galera, ó. Que top, ó. A média aqui é de R$200, ó. Olha esse aqui, que louco, mano. Eu acho muito maneiro, ó. Tem Mario também, ó. Olha, ó. Aí, que louco. Tem também, ó, escudo, ó, do Capitão, ó. Tamanho real, ó. É metal esse aqui, ó. Aí, ó. Varinha do Harry Potter, ó. Nimbus 2000, ó. Aí, ó. Aí, que louco. Luminária também, ó. Tem um chapéuzão ali, ó, também do chapéu seletor, ó. Mas o foco deles é mais as luminárias, né? Eles pegam os bonecos, ó, tipo aquele Hulk ali, ó, piratinha. Mas ficou bem feito ali um cenáriozinho, ó. Mas eu gostei mesmo aqui, ó, dos Marios e da luminária, ó, galera. Trabalho muito bem feito, ó. É isso aí, galera. Aí, galera, cachorrinho de três cabeças, ó. Que louco. Muito maneiro, ó. O Harry Potter, ó. Olha que item sensacional. Aí está 190. Aí, ó. Banquinha do Doug aqui, ó. Tem mais coisa ainda. Aí, ó. Ele abre a boca, ó. Muito louco. Muito maneiro mesmo, ó. Peça bonita, ó. Quem gosta de Harry Potter aí, ó. E tem mais coisa. Tem uns... Esse aqui é piratinha, né? Tá bonito também, ó. Os Power Rangers viram a cabeça. Cada, ou 50 lotes. 50 lotes, né? Aí, ó. Maneiro. He-Man. Ali, ó. Ainda tem uns games aqui, ó. O Doug é mais na parte dos games, mano. Fizer uns gamezinhos, ó. No jeito, ó. É só vir aqui, galera. Aí. Joguinhos de terror, ó. E tem esse Atari aqui, ó. O Atari, tá quanto? Esse tá 400 completo aí. Completão, ó. Vai com as fitinhas? É, vai com as fitinhas também. Até vai com o modo de aveia feito. Ah, isso aí é legal, galera. Quem não tem aqueles. Aquelas TV antigas, né? Aí, ó. Só já tá modificado. É, e dá pra colocar em qualquer TV, né, mano? Não precisa daquele negocinho, né? Aquela caixinha. Aí, ó. Atarizão 400, ó. Dois controle e quatro fitinhas. Isso aí. Enquanto isso, na sala de justiça. E aí, rapaziada? Pessoal, eu vou mostrar alguns itens que a gente pegou na caçadinha, galera, que precisa de um restauro. Então, vamos começar aqui com esse MM, ó. Ele tá... não tá quebrado, não tem nada, mas a pintura dele... Ó, o vidro traseiro aqui tá bem ruim, ó. E o da frente, ó, dá pra ver que tentaram passar alguma tinta, alguma coisa. Eu acredito que um contact preto deve resolver aqui, ó. Mais fácil. Aí, eu acho que é isso aí, ó. Seguindo aqui, ó, na linha do MM, galera, ó. Os olhinhos aqui também tá bem detonadinho, ó, a mão. Então, aqui, ó, são todos itens para restauro, tá, galera, ó. Guerreiro aqui, galera, ó. Esse aqui é Bandai, ó. Esse aqui já é um pouco mais difícil. Ele tá com alguns detalhes aqui de... uns raladinhos aqui, ó, no braço, na perna. Esse também, galera, ó. Majin Buu aí, ó. Tá com esse detalhe aqui, ó. É uma dó. É um piratinha, mas ele tá bem bonitinho, ó. E tem esse, galera, ó. Rei Leão, ó. Tá sem o pé, galera, ó. Esse aqui vai dar um pouquinho mais de trabalho, a não ser que a pessoa tenha
De repente um outro pé aí que possa aproveitar. Bem mais trabalhoso esse aqui. E é isso aí, pessoal. Esses foram alguns itens da caçada. Eu peguei só itens para restauro. Quem tiver interesse, galera, de participar do nosso grupo de colecionadores, é só chamar no Instagram. Eu vou deixar o link aí na descrição. Eu vou pedir para vocês também seguirem nossos canais parceiros. Eu vou deixar também o link na descrição. Então é isso, galera. Beijo, abraço e... tchau!